tu tá rindo? Tô rindo sim. Mas eu acho o máximo. Mas como é que tu pode rir se o menino, o neném de Goliana, foi raptado? É burra, não entendi nada, mas tô rindo de uma coisa que vem aqui na folha de mostra. Como podia rir de bebê raptado? Mas como podia? Não pode. Ah, pois tu não podia, não, não? Tá rindo. Tu não podia, porque tu tem culpa no cartório. Tu sabe. Eu tenho culpa no cartório? O que é que você tá dizendo, mulher? O que é que você tá dizendo, sua cascavel? Jaburu, cala essa boca! Jaburu, cascavel! Você sabe muito bem do que é que eu tô falando. Eu tô falando de teu filho varão, desparcido, raptado como o neném de Goliana. Mas como é possível me dizer isso a mim? A teu próprio marido numa altura dessas? Tanto tempo passou, minha mulher. Isso foi foi um drama da minha vida, um drama que me amarfanhou. Ah, pois foi. E eu tô falando nisso precisamente porque foi uma atitude vergonhosa. Vergonhoso que você tá fazendo. Tá gozando que nem preta, remexendo bem fundo na minha ferida. Mulher cruel. Cruel? Cruel. Meu? Cruel é você, coronel. Eu? Você é que é muito cruel, coronel. Você julga que eu me esqueço? Que você me jogou de moeda ao ar com seu compadre pedresco. Mas... Maria de Aflito contra Babete, você julga que me esqueço? Fala disso não, isso foi um... Foi um erro, foi uma brincadeira de juventude. Fala disso não. Brincadeira de juventude? De juventude, sim. Coronel, cruel, cruel, coronel. Brincadeira de juventude, de juventude. Julgar seu futuro, meu futuro, seus próprios futuros, do seu compadre pedresco, de moeda ao ar, pra ver quem casa com quem. Acabou. Basta. Basta, Jaburu! Basta, mulher cruel! Não ouço mais! Isso foi o passado, agora é o presente! E eu vou dormir, que amanhã é outro dia! Ai, você vai dormir! Até que me parte tudo e vai dormir, não é? Não me interessa essa dor! Não me interessa a sua dor! Devia ter partido as duas pernas! E sabe que mais? Durma e ressone que nem um porco! E ainda digo mais! Que o sono lhe seja pesado! Mulher cruel! Sumergindo, acorde! Sumergindo, acorda! Sumergindo! Acordou. Aí você. Ah, que eu enfiar. Tava aqui cochilando. Calcule você que minha senhora dona, madame Maria dos Aflitos, não me deixou dormir durante toda a noite, minha filha. Toda a noite. Toda a noite, é verdade, é verdade. Olha, que ché a sensualidade se paga, viu? Que ché que... Bem, não entendeu? Não importa. Isso, que te traz aqui, minha filha, interrompendo o meu cochilanço diário, filha? É que Goliana está necessitando de conselho, de você. Conselho? É. Tá bom, filha. Fala, mas fala logo que eu tenho que voltar ao cochilanço. Fala logo, filha. Então aqui vai. Me fale, me conte. Sim. Me diga, quem acha você que raptou minha filha? Minha filha, quem raptou tua filha... Não sei. Não faço a mínima ideia, francamente, minha filha. Não sabe? Não. Mas não. Você que conhece toda a gente e mostra, devia saber, ué. Bom, eu vou te dar uma opinião descomprometida, pessoal e serena. Eu acho que foi um forasteiro. Forasteiro? Forasteiro. Mas, forasteiro de onde? Será que... Que foi aquele salafrário de Abdula? Que Abdula, que porra nenhuma. Abdula não é um estrangeiro, não é um forasteiro. É um sírio assimilado, é o que ele é. Não, forasteiro de fora. Que horror, nunca se viu coisa assim aqui. Mostra rápido de infante. Que horror, terrível. Pois é. Então, Goliana, registra a sua opinião sem compromisso. Registra, minha filha, registra. Mas agora me fale, me conte, me diga novamente. Você acha que eu devo mesmo esposar César Augusto? Diz, com sinceridade. Minha filha, francamente,
Eu já não tenho responsabilidade nisso nenhuma. Você vai sair daqui, vai para casa do compadre Pedresco. A responsabilidade é totalmente sua. É assim, decidiu, mãezinha que a pariu. Pronto. Então, seja o que o senhor das alturas quiser. Sei, mas não, filha, não te preocupa. Teu neném vai aparecer. Vai, filha, não chora ainda, não. Não chora ainda, não, que eu tenho uma razão pra você não chorar. Vá, vá. Não chora ainda, não, que eu tenho uma razão pra você não chorar. Para mim já chega. Mim não aguenta mais. Tu tem razão, Tengu, meu. Nós vai fazer greve de braço caído. Esse tirante Pedresco que venha trabucar sua terra. Abaixo tirania. Mas como tu quer fazer greve de braço caído, Golieta? Tu te esqueces que Pedresco mandou embora o Tateu. Por isso, subordinação e anarquia. Deixa comigo. Golieta trata de tudo. Vitória será nossa. É, futuro será desanuviado para trabalhador explorado. Mas como é que tu sabe isso, hein, Golieta? Sentido de história. Final de exploração rural. Está escrito. E o que está escrito é muito bonito. Bonito e infinito. Nós vamos aí embora. Vamos. Anda. Vamos embora. Vamos embora, já não aguento mais. Água sobe, água desce, nem a água mata sede, nem o meu amor me esquece. Lorela, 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 meu bem. Que é isto? Traidor? Marido traidor? Ana, cabrando esse salafrário. E tu, minha amiga, tu vai me pagar. A gente ajusta a conta. Tu vai ver, tu vai ver, tu vai ver. Toma, que grande malandro que meu marido me saiu. Ah, que coisa. Dona madame. O que vocês estão fazendo aqui? Vocês não deviam estar trabalhando? Nós está fazendo greve de braço caído. Nós está farto de ser explorado por tirano Pedresco. Nós não somos animal de carga. Nós está reclamando. Nós não aguenta mais puxar arado em planície heroica. Ah, temos aqui revolta de escravo. Mas que coisa interessante. Já dizia a poeta. Patrão, patrão. Tu tem atenção, porque muito sangue brotará aqui e acolá. Nós deseja, pretendes de tua solidariedade versejante, militante. E como é que tu pretende meu braço feminino? Nós acha que tu também estás sendo explorada por teu esposo e marido Pedresco. Pedresco não é dono e senhor de Vasmecê. Não, não é. Meu dono e senhor é outro. Melhor, deveria ter sido outro. Já dizia o poeta na sua voz imortal... Ai, deixa, e... poeta. E me diz, pretinho no branco, tu tá ou tu não tá do nosso lado? É. Das vítimas, da prepotência latifundiária de seu Pedresco. Esse patrão jurássico, absentista. Bom, eu vou reunir comigo mesma e depois lhes dou a resposta. Ah. Agora... Para Pedresco não desconfiar, é melhor vocês regressarem já para o arado, tá? Tu é capaz de ter razão, patroa. Nós volta à escravidão campesina para Pedresco não desconfiar. Mas vamos ser esperta, dona Madame Babette. Tu vai longe. Tu tens sentido de estratégia. Vais-me ser é general. E nós sou teu braço desarmado. É verdade. Agora vai, vai, vai. Vai, gente, vai. Vamos. Licença, vamos, madame. Licença. Anda. Com licença, entre.
Oh, meu amor. Tu não devia estar acatando essas coisas, não, meu anjo. Por causa do seu estado, não é? Que estado tá tu falando? Tu agora é uma mulher de frente, Juliana. Tu vai ser mulher de César Augusto. Tu não pode estar acartando peso pesado, não, meu amor. Tá entendendo? Seu estado não permite. Eu tô entendendo não o que você tá falando. Juliana é a mesma que sempre foi. Apesar de sombrar cruel, que deixou em minha vida e raptou minha filhinha. Não, senhora amiga, não, meu amor. Tu não deixa brotar essa lagriminha da tua cara, não? Porque vai fazer ruguinha nessa face celestial. E sabe o que mais, Gu? Depois César Augusto não vai gostar, não, meu amor. E vai se chatear com tu. E eu não queria, não, meu anjo da guarda. É que Guliana não tá gostando, não, é de seus piropos de gosto apimbalhado. Parece quase o... Bem, em vez de estar no diz que me diz, fala que me fala, conte que me conte, devia encontrar filhinha de Guliana que está raptada, né? Mas eu vou encontrar ela pra você, vou mesmo. Agora, é assim, meu amor, tu vai ter que dar um beijinho gostosinho, uma coisinha mais linda, meu turrãozinho da Alicante. Ô, oh, meu amor, minha compotinha, dá beijinho, dá. Compotinha, dá beijinho se achar filhinha. Se não achar filhinha, nem compotinha, nem beijinho, né? Agora me deixa trabalhar, que desampara meu boteco, que eu necessito trabalhar, né? César Augusto? Sim, meu filho. Sim, meu pai. Papai tem que trocar duas palavrinhas com você. Aqui na Fazenda Santa Casa, durante a época da vindima, você é um trabalhador braçal como todos os outros, entendeu? Vai ter que trabalhar no duro, senão eu te despeço com justa causa. Papai, eu tô sabendo disso tudo, papai. Mas tu tem que compreender. Eu tava falando com Guliana só por causa do seu estado, não é? Do meu estado? O que é que tem o meu estado, pô? Não, papai, não é o seu estado, é o estado dela. Meu filho César Augusto, você é muito jovem. Ainda não percebeu que o estado de Juliana é sólido. Ela tem dois braços sólidos, duas pernas sólidas, um pescoço sólido. Aí você não tem que se preocupar, meu filho. Não tem que se preocupar. Mas, papai, eu vou puxar o seu coração. Tu tem que entender, é o outro lado. Tadinha de Guliana, o filhinho dela foi raptado, não é? A filhinha levar o filhinho, escafedeu-se. Meu filho. Sim. Papai vai te dar um conselho muito importante que você vai ter que avaliar toda a tua vida. Você vai fazer um filho a Guliana, bem feito, claro. Mas fora da hora de serviço. Entendeu? Eu entendi, meu pai. Meu filho. Pai, basta de mim este cálice, pai. Basta de mim este cálice, pai. Afasta de mim este cálice. O vinho tinto de sangue. Oi, menina Guliana. É com Oi. Você mesmo que eu quero ter um papo furado por furar, né? Ah, e eu gosto de falar com o senhor, homem avisado, de grande experiência e mulher feminina, né? Não vem com essa conversa pra gozar com a minha cara, que eu não quero falar disso com você. Quero te dizer, muito diretamente, que quero que entre pra dentro dessa tina aí para pisar a uvinha com o seu pé delicado, hein? Entendeu? Eu? Pisar a uvinha? Mas nem morta, nunca na vida, não. Como não? Você não ouviu falar que uvinha sofre que nem pessoa? Ué? E você gostaria de pisar a pessoa? Não, nunca, não é? Oh. Não seja assim que Altíssimo tá olhando pra você. Ô, oh, sacripanta, você tá gozando com a minha cara. Você acha que Altíssimo tá olhando pra onde? E de onde, cara? Então tá ali olhando pra baixo, pra você diretamente, né? Ó. Oh. Não é broma, não. Não é broma, não. Vai lá pra dentro e agora. Sabe por quê, menina? Sabe por quê? Porque uva pisada com pé feminino fica com outro perfume, outro sabor. Essa é uma coisa gostosa, entendeu? Ah, já podia ter falado. Eu não sabia, não, mas então, se o senhor diz, é porque é verdade, verdade, né? Então, se meu pezinho dá gostinho na uvinha, eu vou. Então, pé ante pé. Vai, pé ante pé, gostosona. Nossa, meu Deus, que coisa magnífica. Vamos lá. Vamos lá, vamos lá, vamos pisar essa uvinha. Vamos lá, vamos lá. Vamos lá.
O que é que tu tá fazendo, meu vinho, ó coisinha? Hein? É melhor tu ter calma, né? É melhor eu ter calma, não, senhora. O que é tu fora daqui, viu, ó coisinha? Mas o que é embora, que vai fazer? Tu vai ver o que eu vou fazer com você. Eu vou largar o seu cabelo. Você, eu sou do mal, viu? Tu vai ver o que é que eu vou fazer, ó coisinha. Foi assim que começou a guerra dos 100 anos. Uma luta sem quartel, fratricida, indomável, sanguinária, assim. E tudo por causa de uma uva. Nossa Senhora. Você Compadre Meginto, minhas senhoras, meus amigos, meus colaboradores, depois de termos apanhado as nossas uvas, de termos pisado as nossas uvas, de termos fabricado um vinho magnífico, depois de termos bebido esse vinho, depois de termos comido todas essas iguarias... Quase todas. Quase todas, compadre Meginto. Vamos, então, por a cereja que faltava nesse bolo magnífico. Vamos eleger a rainha das vindimas! Exatamente! Meninas, meninas que estiveram a concurso, as meninas que estiveram a concurso, por favor, um passo em frente. Mostrem esses corpos magníficos, esbeltos. Jovens. E trabalhados. Trabalhados. Bem trabalhados. Minha esposa, Dona Babette, poetisa de primeira água. Uma água límpida, clara. Vai ela dizer quem foi a vencedora. Ah, acho perfeitamente. Faça bem. Favor, meu amor. Me dá a coroa? Ah, com certeza. A coroa. Bom, e a grande emoção da vindima... A rainha das vindimas é... É... Guliana! Beijinho. Obrigada. Mas por que tu tá te metendo nisso, hein? Tateu, não deixa eu brincar um pouquinho, não. Tateu, ama eu, viu? Ah, é, tu pai é muito enganadinha, viu? Tateu ama eu. Mas quem tem filho de Tateu sou eu. Ah, é? E tu pode provar isso? Pode. De onde que tá essa tarde, tua filhinha? Você sabe me dizer.